bem? Meu nome é Fernando. E conforme eu tinha prometido, eu vou botar elas para tocar para vocês verem. Isso é duas caixas, né? Vou segurar aqui. São duas caixas, viu? Cada uma tem 4 falantes e um TI. Eu vou deixar a medida dela na descrição do vídeo. Aqui, ó. A saída de ar dela é aqui atrás. É 50 mm. O alto-falante que usa nela é esse aqui, ó. Não é nenhum alto-falante extraordinário, é um alto-falante bem simplesinho mesmo, que se usa em microsystem. Não tem nem referência, a única coisa que ele diz aqui é que é 4 ohms. Isso é um alto-falante de 6, pra vocês terem ideia, né? 6 polegadas. Aí são 8 desse ali, 4 na caixa de cima e 4 na caixa de baixo. E um drive da JBL de 220 em cada caixa. Eu vou testar ela hoje usando esse amplificador que eu tenho aqui, ó, que é um Mark Audio, é um MK8500. E essa mesinha da Ketchup que já tem Bluetooth, porque eu consigo botar um somzinho para tocar aqui já direto. Dois cabos aqui, liga nos dois canais dele, botar aqui. Para você ver como a bichinha se comporta. Eu já uso ela já na igreja. E a gente passa tudo nela, né? Bateria, baixo, tudo. A diferença é que eu estou testando só ela. E eu tenho os sub dela ali, que são de 12. Vou botar para tocar aqui e vou testar para vocês verem. Eu vou fazer um teste vindo de 50 metros. 50 metros vai dar lá naquele portão escuro, que não está dando nem para ver daqui. Um detalhe aqui, ó. Ela tá ligada aqui, ó. Vou aumentar o CD. Entendeu? Equalização em frete. Agudo, médio, grave, tudo em fretezinho. A mesa no zero aqui. E direto, né? Não tá passando por equalizador, por processamento, nem nada. É direto, né? Agora eu vou botar ela pra tocar e vou vir de lá pra vocês verem. Já vi um caminhão aqui, ó. Aqui eu tô a 50 metros da caixa. Não dá nem pra ver a caixa. Deixa só esse carro passar aqui, viu? Aí eu vou andando pra lá pra vocês verem. Pronto, vamos andando pra lá em velocidade normal. Aqui eu troco contra o vento, né? O que dificulta também a proporção de som. Você tira pela assoalho do vento na câmera. Mas mesmo assim é pressão. Vou botar uma música aqui que tem a voz para você ver que ela também se comporta muito bem. Que isso é um loop de bateria, né? Deixa eu botar uma música aqui, deixa eu procurar aqui.
Ela tem 20 de largura, 21 de profundidade e 80 de altura. E tem 4 alto-falantezinhos desses que eu mostrei a vocês. E um TI. E tem um recuo na frente de 2 cm. A tábua frontal é recuada. Os dutos é de 50 mm, mas é na parte traseira. Entendeu? E esse gabinete é um vão só, não tem divisória não. Eu fiz umas 2 dela ou 3, porque já que esse alto-falante não tem parâmetro, né? Pra você projetar a caixa, aí eu tive que fazer a caixa na tora mesmo. Mas ficou boa essa daí. Vou mostrar o sub que a gente usa ela. Eu uso ela com esse sub aí, ó. Isso é um XP de 12, recondicionado, isso não é original não. São 2 caixinhas dessa, uma é original e outra é recondicionada. Essa daí é recondicionada, aí cada uma caixa daquela faz parte de um sub desse. Eu não estou testando com o sub porque o teste nesse caso é sobre a caixa, né? Não sobre o sub, entendeu? E aqui eu tenho o rackzinho que eu uso. Esse sistema é esse aqui, ó, que é um amplificador, um canal faz médio, outro canal faz média alta, outro faz sub. Passa por um processador, né? Aí aqui a resposta é melhor, né? Que ali vocês viram que tá direto. Ali tá na teste raiz mesmo. Aqui eu ainda faço um processamento nele. Eu tiro os graves dele já que tem um sub, né? Ali não, ali tá direto. Do jeito que sai do amplificador, você for come. É isso aí, compartilha o vídeo e deixa o like.